paz do Senhor Jesus, amados irmãos, glórias ao Cordeiro, aleluias. Amados, o Senhor, aleluias, me concedeu uma palavra poderosa. Louvado e agradecido és o Senhor, aleluia. E eu quero estar compartilhando esta palavra agora com os amados irmãos. Abra a tua Bíblia, glórias ao Senhor, aleluias, no livro de Lucas, glórias ao Cordeiro, capítulo 5, que diz assim: E aconteceu, aleluias, glórias ao Senhor, que apertando a multidão para ouvir a palavra de Deus, estava ele junto ao lago de Genezaré, aleluia, e viu estar 2 barcos juntos à praia do lago, e os pescadores, havendo descido deles, estavam lavando as redes. E entrando em um dos barcos, que era o de Simão, pediu-lhe que o afastasse um pouco da terra, e assentando-se ensinava do barco a multidão. E quando acabou de falar, disse a Simão: Faze-te ao mar e lançai as vossas redes para pescar. E respondendo Simão disse: Mestre, havendo trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas sobre a tua palavra lançarei a rede. Oh, Rei Shalalai, exaltado é o Rei da Glória, aleluia. Toda honra, toda glória seja dada ao Senhor. Amados, aleluia, glórias ao Senhor. A palavra do Senhor vem dizer sobre a pesca maravilhosa. A palavra do Senhor vem dizer, aleluia, glórias ao Cordeiro, que o Senhor Jesus, ele, aleluias, havia 2 barquinhos ali naquele lago, mas o Senhor escolhe agora o barco de Pedro, Ralei Sharalalai, para ali pregar a palavra de Deus, para ali anunciar as boas novas. Ralalei Sharalalai. E o Senhor, ele brada no meu coração de uma maneira muito forte, de uma maneira, Rei Shalalalai, glórias ao Cordeiro, aleluias, tão tremenda, glórias ao Senhor, a respeito do olhar de Jesus para conosco. Como o Senhor nos olha, Ralei Shalalai, como o Senhor nos vê, a respeito de como Ele nos vê, Ralalarerei Shalalalai. Nós vemos que o Senhor, ele encontra os discípulos ali, glórias ao Senhor, glórias ao Cordeiro, os futuros discípulos, aleluia. E dali eles estão cansados, afadigados, porque trabalharam a noite toda e nada pescaram. Glórias ao Senhor Jesus, aleluia. Mas o Senhor Jesus vem e pede o barco, aleluias, de Simão Pedro. Ele pede o barco emprestado, Ralei Sharalalai, para ali anunciar o Evangelho. Ralei Sharalalai. Nós vemos a disposição. Nós vemos a disposição de Pedro naquele mesmo momento, cedendo o barco para o Senhor, entrar e ali falar, Ralei Sharalalai, glórias ao Cordeiro da palavra de Deus. Louvado e engrandecido és o nome do Senhor. E olha o que acontece em sequência, quando o Senhor Jesus termina aquele sermão, Ralei Sharalalai, o Senhor Jesus, ele dá uma ordem a Pedro e aos seus companheiros para que voltem ao mar novamente, para que voltem ali, eita Deus poderoso, novamente às águas, para dali estarem pescando novamente. Ralalei Sharalalai. E Pedro, ele diz ao Senhor desta maneira, glórias ao Cordeiro, aleluia, glórias ao Senhor. Mestre, havendo trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas sobre a tua palavra eu lançarei a rede. Oh, exaltado é o Rei da Glória.
Lança a rede. É sobre a palavra do Senhor, é sobre a promessa do Senhor, é sobre a revelação do Senhor. Ralalei, xaralalai, porque quem está falando contigo não é o homem, quem te olhou, quem te viu, relei, xaralalai, quem te escolheu não foi o homem, erei, xalalai, mas foi o Deus Todo-Poderoso. Ele te viu, ei, xaralai, ele te viu ainda no ventre, ele determinou algo sobre ti e ele te escolheu, ralai, rerei, xalalai, para que o nome dele seja glorificado na tua vida, seja glorificado em tua mente, seja glorificado em teu coração, para que o nome dele seja glorificado em ti e através de ti. Por isso, nesse dia, o Senhor, Ele te convida a levantar a tua cabeça. Relelei, xaralalai. Toda honra, toda glória seja dada ao Cordeiro, porque Ele te diz mais, aleluia. Ele te diz assim, não temas. Ei, xaralalai, oh glória. De agora em diante, serás pescador de homens. Ralei, xaralalai. O Senhor, Ele está dizendo, não temas. Eu te chamei, eu te escolhi. É o Senhor quem garante todas as coisas. Ralalei, xaralalai. Oh, glórias ao Cordeiro. Não se preocupe, aleluia. Coloque tudo nas mãos do Senhor e deixa Ele trabalhar. Somente, rei, xalalai, se humilha diante dEle. Somente busca a presença dEle. Somente, rei, xalalai, se preocupa em estar cheio do Espírito Santo. Louvado e engrandecido és o nome do Cordeiro, aleluia. E pede para o Senhor, Senhor, dai-me a tua visão, Senhor, relelei, xaralalai, que eu possa ver como o Senhor vê, que eu possa ouvir como o Senhor ouve, ai, xerei, xalalai, que eu possa falar, Senhor, ai, xerei, xalalai, conforme a tua vontade. Clame ao Senhor desta maneira, ralalei, xaralalai, porque desta maneira, aleluia, tu serás, aleluias, um grande pescador de almas. Ralei, xaralalai, exaltado é o Rei da Glória, aleluia. Deus de mistério, toda honra, toda glória seja dado ao glória, glória, glórias ao Rei, aleluia. Porque Ele nos viu, amados irmãos, Ele nos viu, Rei, xalalai, quando olhávamos para nós e não dávamos crédito algum, quando olhávamos para nós, aleluias, e julgávamos ser nada, Ele olha e vê potencial, Ele olha e vê um missionário, Ele olha e vê uma missionária. Quando o Senhor Jesus olha, Ele vê um evangelista. Quando Ele olha, Ele vê um pastor, uma pastora, ralelei, xaralalai, porque Ele não vê como o homem vê. O homem vê somente o exterior, mas Ele é o que contempla o oculto e o profundo, ralalei, xaralalai. Ele contempla, além das aparências. Louvado e engrandecido és o Cordeiro, aleluia. Para o Senhor, alai, xerei, xalalai, operar uma grande obra, aleluia. Não é necessário você ter recurso algum, aleluia, glórias ao Cordeiro, Deus Santo, Deus Poderoso, porque somente o que o Senhor quer diante da presença dEle é um coração quebrantado e um espírito reto, ei, xaralalai, xerei, xalalai, a qual diz, Senhor, eis-me aqui, eu quero aprender de ti, eu quero caminhar contigo, eu quero, Senhor, alei, xaralalai, que venha do alto, eu quero que o Senhor me revele, relei, xaralalai, e então o Senhor, Ele virá e abrirá os seus olhos, aleluia, ralei, xaralalai. Oh, glórias ao Cordeiro. E os mistérios do Senhor irão, aleluia, se desenrolar na tua vida. Glórias ao Cordeiro. Relei, xaralalai. Oh, exaltado é o Rei da Glória. Ai, xerei, xalalalai. Toda honra, toda glória seja dada ao Senhor. Amados,
O Senhor Jesus aqui escolhe pescadores para anunciar esta palavra viva e eficaz, esta palavra poderosa. Ele escolhe pescadores. Sabe por quê? Ele diz: não é sobre mim, não é sobre ti, é sobre ele. É sobre ter a unção dele, é sobre ser cheio dele. Oh, glórias ao Cordeiro, aleluia! Para anunciar este evangelho, tudo o que precisamos é estar cheio do Espírito Santo. Por isso, ergue a tua cabeça diante da presença do Senhor. Aleluias, confia na palavra dele, acredite no teu chamado. Aleluia, glórias ao Senhor. Ouve a voz do Senhor. Faça como Samuel e diga desta maneira, aleluia. Fala, Senhor, porque o teu servo ouve. Amém? Glórias ao Cordeiro, aleluia. Deus Santo, Deus Poderoso, fiquem na doce paz do Senhor Jesus. Um forte abraço. Amém? Glórias ao Senhor. Ele é fiel.